Recife é uma cidade colorida, alegre, movimentada. É uma cidade que se destaca em vários aspectos no Brasil. É conhecida como Veneza Brasileira, por ser cortada por várias pontes que ligam um bairro ao outro, por vários rios e canais, muitos deles, infelizmente, muito poluídos. Recife é uma metrópole, com cerca de 1 milhão e 600 mil habitantes, e tem problemas proporcionais ao tamanho da sua população. Sofre com questões como segurança e saneamento. Para aprender a amar Recife, é preciso aceitar ela com todas as suas qualidades e defeitos. Conhecida por sua influência holandesa, hoje é um dos centros urbanos mais desenvolvidos do país e preserva muitos aspectos do seu período colonial e histórico. Urbana e viva, a capital pernambucana é de uma geografia diferenciada. Tem ilhas, pontes, canais e casarões antigos que completam o visual, onde o calor forte faz parte do ritmo de vida local. No mar, é Boa Viagem quem faz sucesso. A praia, que fica no bairro de mesmo nome, chama a atenção pelas águas esverdeadas e pelas piscinas naturais formadas na maré baixa. Porém, não é aconselhável os banhos de mar, devido à grande quantidade de ataques de tubarões. Ela já foi considerada a terceira praia mais perigosa do mundo, e é por isso que grande parte dos turistas apenas passam por Recife para conhecer a cidade e depois seguem rumo a Porto de Galinhas para encontrar praias lindas, limpas e seguras por lá, a apenas 60 quilômetros da capital Recife. Outro programa imperdível em Recife é a cidade vizinha Olinda, que preserva a parte histórica com suas ladeiras e casas coloridas muito antigas. Olinda é uma volta ao passado e fica a apenas 6 km do centro de Recife. Você pode ir de Uber ou até mesmo de transporte público, de ônibus. Recife e Olinda possuem um dos mais tradicionais blocos de carnaval do Brasil, como o Galo da Madrugada, que já foi considerado o maior bloco carnavalesco do mundo. Animado ao som de frevo e maracatu, a cidade recebe milhares de turistas todos os anos. Reserve ao menos 2 dias no seu roteiro, um para conhecer Recife e outro para conhecer Olinda. Nesse vídeo, vou te mostrar os principais pontos turísticos de Recife e em outros 2 vídeos mostrarei Olinda e o belíssimo Instituto Ricardo Brennand, um museu incrível composto por 3 castelos que fica numa região linda, com lindos jardins cheios de esculturas e obras de arte, e acreditem, vale um dia inteiro de passeio. Anotem aí, se precisarem de Uber, motorista ou guia para os seus passeios em Recife, falem com o Alexandre, ele é muito prestativo e querido e de confiança. Numa das minhas passagens pela cidade, eu esqueci um casaco dentro do táxi dele, ele percebeu e voltou até o aeroporto para me devolver antes do meu voo sair e não quis me cobrar nem a corrida. A famosa Rua da Aurora fica na margem esquerda do Rio Capibaribe. Tem início na Ponte da Boa Vista e termina na Ponte de Limoeiro. O seu casario colorido, que fica entre a Avenida Conde de Boa Vista e a Rua Princesa Isabel, é um cartão postal do Recife. A Casa da Cultura é um centro de venda de artesanato. Ela fica no prédio da antiga Casa de Detenção do Recife, que foi a maior cadeia do Brasil no século XIX. Sua data de construção é de 1850. As antigas celas foram transformadas em 150 lojas de artesanato, livrarias e lanchonetes. Apenas uma cela no raio leste permanece exatamente como foi deixada pelos presos. E o pátio externo, além de ter sido transformado em uma área para shows, também possui uma praça de alimentação, que oferece comidas típicas da região, como pamonha, canjica, tapioca, acarajé, água de coco, entre outras coisas. No artesanato, você encontra santos em madeira, peças exclusivas em couro, como bolsas, sandálias, chapéus e bordados em geral, para cama, mesa e banho. Confecções finas em renda renascença, confecções em algodão natural e redes, mantas, cortinas, almofadas, artigos em fuxico e retalhos,
rendas em filé, xilografuras, camisetas bordadas, moda praia, biquínis, cangas e lembrancinhas como ímãs de geladeiros, chaveiros e muitas lembranças de Recife e de Pernambuco. Tem também o tradicional bolo de rolo, que é patrimônio imaterial do estado. Castanhas e passas de caju, rapadura, o saboroso mel de engenho e a cachaça pernambucana. Ou seja, é um passeio imperdível para fazer comprinhas. A Oficina Brenan pertence ao artista pernambucano Francisco Brenan, que transformou a propriedade em um museu a céu aberto. O lugar tem ambientes distintos, serve como oficina para a produção de uma das cerâmicas mais resistentes do Brasil e também como museu para expor as obras de Francisco. A oficina proporciona um belo passeio aos amantes das artes. Ao ar livre ficam esculturas grandiosas, muitas com formato de animais, enquanto a parte interna é dedicada a esculturas menores. Há também um jardim bem cuidado e um local onde estão os quadros e desenhos de Brenan. Se as pinturas de Brenan são voltadas para a beleza feminina, as esculturas são polêmicas. Muitas obras do artista representam a vida, o nascimento, por isso a relação forte com o corpo humano. O local tem guias e uma cafeteria muito legal que vale a pena conhecer num lanche ou almoço. Como a oficina fica distante de Boa Viagem, é recomendável chegar até lá de táxi ou carro. O Marco Zero é onde tem início a contagem oficial de distâncias. É o local em que Recife nasceu e serve como ponto inicial das estradas de Pernambuco. Daqui você pode percorrer a pé até outros pontos turísticos próximos, como o Novo Mercado de Artesanato, a Rua do Bom Jesus e seus edifícios coloridos, a Embaixada dos Bonecos Gigantes, o Centro Judaico Cultural e a Torre Malakoff. Atravessando a ponte Buarque de Macedo, será fácil conhecer a Capela Dourada, a igreja mais bonita do Recife. Tente também ir ao Forte das Cinco Pontas e à Casa da Cultura, onde funcionava uma prisão e hoje a lojinha de artesanato. O Parque das Esculturas foi construído sobre um recife em frente ao Marco Zero. Inaugurado no ano 2000 em homenagem aos 500 anos do descobrimento do Brasil, o parque exibe uma exposição permanente composta por 90 esculturas de cerâmica assinadas pelo artista plástico Francisco Brenan. A Torre de Cristal, com 32 metros de altura, é o carro-chefe da Galeria Céu Aberto. Confeccionada em argila e bronze, é inspirada em uma flor descoberta por Burle Marx. A travessia do Marco Zero até o parque funciona diariamente, das 7 às 5, por meio de barcos dos pescadores locais. A visitação é gratuita. Infelizmente, muitas dessas obras já foram furtadas, mas ainda é possível encontrar algumas esculturas por lá. O Forte de São Tiago das Cinco Pontas foi a última construção holandesa no Recife e tinha como objetivo proteger a capital pernambucana de ataques estrangeiros e ajudar na distribuição de água potável. Durante uma restauração, o forte perdeu uma de suas pontas, mas o nome Cinco Pontas continua a ser usado na cidade. Atualmente, o lugar abriga o Museu da Cidade, com exposições temporárias que contam um pouco da história de Recife. A entrada é gratuita. A Torre Malakoff foi construída entre 1853 e 1855, durante a Guerra da Crimeia, e era a entrada para o Arsenal da Marinha. Esse é um dos pontos turísticos mais famosos do Recife, que hoje abriga um espaço cultural e científico, com exposições diversas e um observatório astronômico. Vale a pena subir pelo elevador ou pelas escadas e observar a vista panorâmica do lugar. Quem perdeu o Carnaval de Recife e Olinda e não conseguiu ver os bonecos gigantes em ação, não precisa ficar triste. A Embaixada dos Bonecos Gigantes expõe os famosos bonecos criados para participar do Carnaval nas duas cidades, permitindo que o turista tenha uma clara ideia da dimensão, da estrutura e do modo de criação dos personagens.
Os bonecos, pesados e bem trabalhados, representam personalidades variadas, de desenhos e figuras brasileiras que se destacam ao longo do ano. A Rua do Bom Jesus, antiga Rua dos Judeus, é uma das mais importantes do Recife. Ela é pequena, cheia de edifícios antigos e coloridos, entre eles um casarão onde foi construída uma das primeiras sinagogas das Américas. Aos domingos, acontece uma feira de artesanato que torna a rua ainda mais interessante. É nela que fica a embaixada dos bonecos gigantes. O Mercado de São José é um dos 24 mercados públicos do Recife. Localizado no bairro de São José e inaugurado em 1875, é o mais antigo mercado público do Brasil. São vendidos artigos de renda, palha, madeira, artesanatos diversos, armarinhos, com vendas de frios, laticínios e temperos também são encontrados por lá. A Capela Dourada é uma das igrejas mais bonitas do Recife e simboliza toda a riqueza do período colonial no Brasil. Construída entre os séculos 17 e 18, ela fica dentro do convento e igreja de Santo Antônio, que também abriga um museu de arte sacra. A capela é riquíssima em detalhes de ouro, madeiras talhadas nas paredes são surpreendentes. Imagens e pinturas sacras complementam o visual da capela, que impressiona pela enorme quantidade de ouro empregada nas paredes e pelo trabalho esculpido à mão. Do lado da Capela Dourada está a Igreja de Santo Antônio, de 1804, em estilo rococó. Os painéis de azulejos portugueses vão da igreja ao pátio do convento, que é de 1606, e o conjunto ainda tem um pequeno museu de arte sacra.